Ih, caralho. Deixa eu ver que lugar você tá, mano. Que foi? Como é grande? Tô chegando aí onde você tá. Beleza. Oxe, outro carro roxo. Eu tenho esse aqui, eu uso um pouco. Só tem carro roxo. Eu gosto de roxo. Só marcar o lugar aí. Me registra. Ah, me convida pra gente poder ganhar um dinheirinho também. O seguro Diferente. serve. Pronto. Vê um lugar aí, mano. Não, você que eu sou seu funcionário, sou associado. Oxi! Zé. Não, eu não ia jogar. Aqui. Faltou um bom pouquinho da vida, velho. Mas ele tá te atacando. Você tomou dano do carinha ali. É? Você tomou dano do outro. Não, mas. Não era pra poder, né? Como que eu vou? Tacar dois. Oxi. Esse neon tá com cara de azul e não roxo. Ah, não tô vendo, mano. Tô entrando lá no garagem. Eu vou modificar isso aqui.
carro esquisito. Não gostei. Aqui pra me roubar. Carro feio. E esse aqui? Parece o Skyline dos antigos. Vamos ver. Esses outros carros. Esse aqui parece ser um carro interessante. Não gostei. Esse Cadillac aqui das antigas. Vou roubar esse. Verdade. Vamos ver se dá pra mim fazer o que eu quero fazer. Bomba adesiva. Bomba adesiva. Aqui entendi agora. Tá. Aí eu venho aqui e aperto o G. Ah, mulher. Bom, tá, tive a polícia desgrameira que eu fiz já. E da fuguinha. Quero ver pegar, quero ver pegar, não tem. Vem aqui, ó, aperta aqui. Você vem aqui, ó, aperta aqui, ó. Beleza, você vira à esquerda de novo. Faz um pequeno drift, vira à direita. Entra nesse beco aqui, ó. Não. Vira à direita, porque se vira na esquerda. Olha. Segue, não. Segue reto.
seguindo reto. Continua seguindo reto. Reto. Beleza. Vira à esquerda. Vira à esquerda. Continua indo reto. Vai ter uma pequena trilha. Vira nessa pequena trilha e deu fogo. Tem aí. Ok. Gente, cê tá, né? Passar correndo. Outro carro novo? Da hora esse, hein? Esse eu gostei. Parece uma BM, né, mano? É, eu ia falar isso agora. Ela é uma BM. Ia. Então, onde que vai ser o rolê? Ah, tem que pegar os bagulho lá, né? Isso, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pegar a muamba. Não dá pra fazer outra missão daquela que não é feio de hoje, não, hein? Ah, pelo amor de Deus. Demora da pega, né? É. Máximo 2. Mas vai fazer em 2 é o trampo que deu. Não, foda que lá tava matando, né? Pô, gostei desse carrinho. Aí rouba. Não, pô, o meu ali. Ah, você quer essa barca aqui, ó. Parece um carro tá baixo, da tropa de elite. Vê como tá rebaixado. Da hora. Gostei. Convidou para seu whisky. Tomar uma dosinha. Pegou o jeito, hein? Pegou o jeito. Nossa. Continua no próximo episódio. Let's go. Valeu. Ah,